também mais fofoca. Exatamente. É. Teve brasileira que pediu ao Papa para abençoar a Playboy e pôs a nome no Instagram. E aí, o que, é que você acha disso? Rapaz. E aí, se fosse outra pessoa para, né, abençoar, mas o Papa. Você queria lá abençoar, Bebeto? Ah, com todo prazer. Né? Eu acho que o prazer seria depois do Papa. Da o Santíssimo Papa. Mas... pediu para abençoar. E pôs a despedida ainda, viu? A modelo será brasileira. Será que o Papa abençoou? Não sei, viu? A modelo brasileira Luana LeBlanc. Ela que possui uma página na OnlyFans, ela se arriscou no Instagram e postou uma foto nua. Agora é esperar para ver se a rede social deixa o post no ar. Luna, que está prestes a estrelar a capa da Playboy na Dinamarca, até pediu ao Papa Francisco para abençoar a revista. Fez o clique Como Veio ao Mundo, só que bem pouco, um pouco mais bronzeada, né? Lógico. Só que no começo do ano, a modelo brasileira contou ter sido criticada por um comentário que fez sobre o Papa Francisco. Ela declarou que gostaria que o Pontífice realizasse uma oração para o seu ensaio na Playboy. Ela disse, eu gostaria que o Papa realizasse ou rezasse pelo meu sucesso na minha revista, diz ela em uma declaração reproduzida pelo jornal britânico Daily Star. Entretanto, a modelo enfatizou que é criticada por seguir o Papa no Twitter e também ela... disse, eu sou uma modelo, será que eu não posso ter fé? Eu não posso seguir o Papa Francisco? Eu não posso mas estar nesse, em paz mas com nesse caso dele? Não, mas nesse caso não. E ainda ela disse, me disseram que meu pedido era inválido porque eu sou muito sensual para seguir o Papa, que só Deus pode julgar, completou ela. E agora diga o que é que você pensa. Rapaz, só Deus, ela tá certa, só Deus pode julgar, mas o julgamento também se faz também aqui, uma atriz, né? Julgada é, pela língua do povo. É. O povo não perdoa, desce o cacete. Não perdoa. Desce mesmo, sem miséria. Não perdoa. E você, será que vai pousar também na G Magazine esse ano? Recebeu propostas, Bebeto? Ainda não. Quem sabe, né? E teria coragem de fazer esse post, esse clique? Depende do dinheiro. Olha, olha. Aê, aê, G Magazine! Aê. Telefone tá aqui na tela, viu? O golpe tá aí, cai quem quer, viu? Já pensou aí? Já pensou? Bebeto. Como veio ao mundo? Como seria o tema, Bebeto, da sua revista? Bebeto. Rapaz, olha ele. Um convite ao pecado. É, pecadinho. O pecadinho. O pecadinho. Então vamos falar de férias. Férias no Caribe. Coisa já pensou melhor, em passar né? em férias no Caribe? Sabe quem não, que tá lá? Um casal. O casal loiro da televisão está lá. Eu não no passei Caribe. No Caribe, mas eu passei em Galápagos. Olha, o Caribe brasileiro? Sim, não. Exatamente. Galápagos fica em Quito. Que chique. Então vamos falar deles. Angélica e Luciano Huck, olha lá a foto. Luciano. Estão lá no Caribe, é Caribe. Até teve um acidente uma vez com o filho dele. Angélica e Luciano. Luciano. Isso, Luciano tiraram Huck. Alguns dias para curtir as férias na ilha de Santa Bárbara, lá no Caribe. Acho que foi aquele o ali que está na frente seus do três bar. Filhos, Joaquim, Benício e Eva, foram clicados no dia 22 de janeiro, se divertindo no local. Mas foram fotos que foram divulgadas apenas no dia 25, terça-feira. A família aproveitou o sol, o calor, para curtir o passeio de caiaque e se refrescar no mar cristalino da região, uma das mais luxuosas praias do Caribe. Eles também tiraram fotos em grupo, caminharam pela areia da praia e recentemente a apresentadora foi estrela na capa. E ela quem falou dos planos para o futuro, falou que talvez queria mudar para o exterior, trazer os filhos lá, mas ela pensa pelos dois lados, será que é bom para eles ou não? E hoje eles vivem uma proteção, um estilo de vida que impede que eles tenham uma autonomia. E ela queria algo muito bom para os filhos, era que os filhos tivessem autonomia de estar com os pais, de ter outras experiências, de viver ao lado da mãe, sem ser muito rigoroso. Então ela dá esse filhozinho na barriga e tudo, mas ela quer dar essa oportunidade de dar um pouquinho mais de liberdade para os filhos, mas ela acha impossível isso no Brasil. E a gente observa ali os filhos, a cara dela, mas do Luciano Huck. E ela apresentando aí um tanquinho memorável, ó, tudo em cima, em forma. Aprenda aí, viu, Luciano? A Angélica tá com um tanquinho mais sarado que o seu, viu? Amigo. Tá parecendo que você que trabalha na cozinha lá, ó, cozinhando, só comendo. Dois para você, cinco para mim. Ela tá com tudo em forma, apresentou um físico aí. E sem ter o que dizer, né? Deixou as pessoas de pasmos, de água na boca. Então ela tá com tudo em cima, apesar da idade, dos filhos que tem, mostrou um abdômen todo rachado. Eu tô na luta pra tentar rachar o meu abdômen, dividido, mas dividido, né?
Ali não tá mais nem de estar rachado, que a mulher tá com tudo em cima. Em cima. Já pensou você com um abdômen desse, hein? Ah, eu mandava era nu. Mas na eu tô quase ficando, eu tô quase ficando. Mas você só tá com um gomo só. É, mas brevemente. Daqui pra o final do verão. Será? Chego, mas no verão chego. De que ano? 2025? Pode ser. E a gente vê ali os filhos, a cara do casal. Não tem como dizer, olha lá, ó. O do meio mesmo, a foto ali aparece idêntico com a Angélica. Meu Deus! Você vê como parece tanto, né? Como parecer tanto com a mãe e o pai. Puxou muito. E ela tá aí aproveitando as férias lá no Caribe. E um local bonito, lugar né? Lindo, local praias bonito. Cristalinas. É um ambiente chique, requintado e também caríssimo, né? E elas assim, vai para esses locais porque no Brasil não pode ficar, né? Mas tem lugares no Brasil, tem muitos lugares bonitos. Ceará, nós temos o Caribe Ceará, brasileiro também Ceará aqui mesmo, no Maranhão, né? Na Lagoas. Tem o Ceará, tem a Lagoas Piranhas, um lugar Piranhas. Bonito. Piranhas. E aqui teve na Bahia lá em Piranhas, também, teve Trancoso, lá em Piranhas. Morro do São Paulo, Morro do Chapéu. Existem diversos lugares também no nosso Brasil também, que ela pode ficar também super à vontade. Mas eu não sei se é um sonho dela viajar no Caribe. Se eu tivesse dinheiro também viajava, ia pro Caribe... Ia pro lugar fazer igual esses influencers. Já viu agora, o influencer tá na moda. Praia, né? É, eu também até onde não tiver, só pra poder postar lá. Teve um cara que postou assim no Instagram dele, eu fiquei morrendo de inveja. Falei mal, mas foi com inveja, dorzinha de cotovelo. Ele dizia assim, ó, caguei em 25 países. Eu viajava nos países e tudo, só pra poder cagar. Só pra cagar. Deixei sorte. Eu falo, pô, vou cagar aqui hoje, ele vou deu cagar sorte, em Miami. Ele deu sorte. E eu só consigo cagar em casa. É uma discrepância, é. Meu Deus. É, mas... Faz parte do segmento da vida, né, Newton? É, agora trabalhar pra gente quebrar isso, nessa lógica. Vamos falar de Zilu. O que é que Zilu andou aprontando? Zilu, a ex do cantor Zezé de Camargo Luciano, né? Zilu, o que é que você acha de Zilu? Zilu é uma pessoa simpática, né, Zilu? Tá solteira. Tá solteira. É, tá solteira. Eu tô solteiro. Olha, dá certinho, hein? Zilu e Zulu. Então, Zulu... Ela falou ainda por que ela mantém o sobrenome Camargo. Será que ela tá querendo uma reconciliação? Não divorciaram não, né? Ela tá querendo uma reconciliação, acho. Ela separou, ainda não tem o nome. Mas tem casais que passam 20 anos e voltam, né? É. Ela respondeu em várias perguntas dos seguidores ontem no Instagram. Uma das dúvidas foi o motivo de ela manter ainda o sobrenome do ex-marido Zezé de Camargo, mesmo após o divórcio. No divórcio, foi um pedido do ex-marido. E pra mim, não vejo problema nenhum usar o Camargo. Faz parte da história de vida, tanto dele quanto dela. Ela também falou que o atual namorado, o empresário Antônio Casagrande, com quem completou 9 meses recentemente, ele também não liga. Zilu disse que, em breve, o amado, que é brasileiro, que mora em Miami, vai voltar ao Brasil. E isso não significa que eles estão prestes a se casar. Ela falou, claro que eu vou me casar novamente, mas só daqui a 2 anos. E olha, vai ser o casamento. E ainda espera ela, ainda reforçou isso, né, que vai ser o casamento. E a assessoria dela falou que o casamento dela vai ser o casamento. Imagine aí o casamento dela de Zilu, estourada. Como é que vai ser esse casamento? O que é que você imagina aí? Será agora quando ela casar de novo, ela vai ter que tirar o sobrenome, não é, Bebeto? Tem que tirar, né? Tem que tirar, olha lá, poderosa. Ela tá noiva, agora você perdeu a sua bocada, perdeu a sua chance, Bebeto. Perdeu. Mas quem sabe, né? Oi... Será que o Bebeto tá mexendo os pauzinhos para entrar em contato com ela? E aí? Ei, Zilu. Olá, tá com tudo em cima, Zilu, aí. E aí, vai encarar? Encara, sim. Vamos pra frente. O Vamos golpe pra frente. Tá aí. Cai quem quer. O golpe tá aí. Cai quem quer.